Bora, rapaziada. Vai brotando like. Baltituba invadindo Odin. Esse jogo tá fenomenal. Quem ainda não baixou, download na descrição. A gente vai partir aqui pro Santuário de Odin. Você pegou o negócio, a relíquia lá do Odin? Peguei, peguei. Quando você fez o vídeo, tu foi no errado, não foi? Foi, foi. Foi no do Thor. Nem vi que tinha nome diferente. Foi no Santuário do Thor. Cheguei lá e falei assim, opa, não é aqui não. Beleza, Santuário de Odin. Caraca, sim, aí, sim. Na moral. Será que o Odin vai estar aqui pra gente enfrentar? Que já tem que ter umas árvores. Será, mano? Será? Tô lascado. Ih, rapaz, tem umas árvores boladas aqui, hein? É árvore de carvalho. Como é que funciona? Cada um pega um loot? Esse aí já tá aberto já. Tem que pegar aqui na porta aqui. Ué, por que que tá aberto? Tu já veio aí? Vou liberar na porta aqui já. Ah, mas. Ah, vou jogar aqui a parada na porta. Isso, vambora. Você coloca aí dentro aí que vai liberar pra nós. É, libera pra nós aí, velho. Libera o Tom que eu te dou 10 contas. Eu achei que não ia dar pra me entrar, não. Você sumiu, eu falei, a porta não abriu. Falei, ah, porque eu utilizo o mouse, aí é mais lento um pouco. Opa! Não, não é porque você sumiu, eu achei que o negócio não ia estar lá, não. Aí é aquele esquema, eu peguei esse loot aqui, você pega de lá. Beleza. Vambora, moleque, vambora. Isso, no comecinho os som mais fraco, né? A gente vai com as armas mais de boa. É. Entendeu? Vai com as armas mais de boa. Depois só, gente... já tem um grandão ali, fi. Ó, oh, tamanho do cara. Já viu a gente, mano. No e céu, ela travou meu boneco. Esse aqui é... Ai, esse aqui é difícil, filho. E é essa... Essa paradinha aqui, ó. Da hora, velho. Vou tentar passar por trás de você aí, que aí... Esse arco aqui é fino do fino. Do fino. Só que oh, ele é lento, né? É, mas ele é lento, mas ainda é mais rápido que o Lash Day, filho. Dá porra, muita coisa. Mais fraco, né? A besta que é rapidona, filho. É. Nossa, quase que eu fiquei preso ali na pilastra. Deixa eu encher minha energia aqui. Ih! Você vai morrer. Porra, moleque. Só não. Aqui não, aqui não. Moleque. Pode ficar aí com raiva. Nossa senhora, porra dele tira muito, viu? Tira mesmo. Tira 30, se eu não me engano. Ah, quase que eu não consegui passar. A gente tira 16 de dano, mano. É, aí tenta, porra. Não tá tomando uma porrada demais desse cara. Ah, mete o pé a tuba, caraca. Quase, mano. E o arco pega de longe, né, velho? No limite certinho, mano. Mas, é, fi. Aí, tu acha que ia matar? Fiquei... Boa, moleque. Vou curar aqui. Vai, vai que eu vou também curar também. Beleza, agora... Qual o nível desse daqui? 160, vamos só pegar por... Isso aqui é fácil, filho. Boa, garoto! Vem platicar aqui, é só abrir essa porta aqui, eu acho que não tem nada não. Aqui. Bora. Tem nada. Nada, nem um lootzinho aqui, mano. Nada. Vambora. Pobre do porco. Já tá com um espadão aí. É, mas ela vai acabar, ela tá um pouquinho. E ela... Vai daí que eu vou... Ah, rapaz, tem bastante vida, malandro. Cuidado aí, Balta. Curando. Vai lá. Atira nele aí. Caraca, atira de muito longe, mano. Aí pega de muito longe, mano. Caraca, aí. Cruzamento. Moleque! Dropou só um paninho, safado. E aí, beleza. Pô, ele viu a gente, mano. Ah, ele sempre vê a gente, né? Pera aí. Nossa, esse cara aqui é forte, hein, filho? Ó. Ih, tem um gigante ali, hein, Balto? Tem um gigante ali. Nossa, beleza. Senhora. Rapaz, espadão do puto. Esses caras é level alto, boa, né, boa. Deixa eu encher minha energia aqui. Nossa, o gigante. Agora que eu vi o gigante. Ih, rapaz. O gigante no arco. Eu acho que esse aqui é mais... Não, é 1000, malandro. 1000 balas. Nossa senhora! Caraca, filho. A gente vai ter que voltar e pegar uma arma aí na base. Caraca, velho. Não, dá um e mete o pé. Isso. Passou? Ih, ficou muito em cima, bala. Ele tá com pouca vida também, ó. Opa. Vem cá, grandão. Vem pegar o Balta. Caraca. Quanto tirou de vida? Acho que foi 20, né? Ah, então é fácil, de boa. É. E ela acabou minha arma. Ó, meu arco também vai acabar agora.
tomei-lhe uma. Tirou 23. Opa. Deixa eu trazer ele, deixa eu trazer ele. Peraí que eu vou trocar de arma aqui. Não dá pra ir com esse porrete aqui, não. Beleza. Vou tacar o machadão nele aqui, ó. Ai, fica quieto. Caraca, mano. Nossa senhora. Vou tacar outro porrete nele. Agora a gente mata ele, agora a gente mata ele. Morre, seu puto! Outra. Deixa eu pegar outro arco com flecha aqui. Cara, que porra é essa aí no canto? O quê? Tira a vida essa porra aí? Os caras, boa, mulher. É porque... Nossa senhora. Ó, a sua... A pá tira 26, né? Oh, moleque. Ó, o arqueiro lá do outro lado. Vou lá pegar ele. Nossa, 320, cara. Mano. 320. Nossa, esse tira muito, filho. Esse tira muito mesmo, hein, Balta. Se tu puder vir aqui, vai dar pra matar ele, não. Eu tô com um cara aqui, em cima de mim. Beleza, agora tem que curar. Vai curando aí, que ele vai vir pra cá. Porra, ele me acertou e eu não acertei nele, mano. Nossa, só tá aqui um machadão nele ali. Deixa eu esperar. Caraca, malandro, filha da puta, mano. Ah, vamos ter que ir na trocação com ele, mano. Beleza, beleza. Machado que joga, tira um bocado, filho. Rapaz! Que isso, malandro. Vamos ver essa portinha aqui que tem. Ó, dois aqui. Show! Lutizão diferente, hein, malandro? Moleque. Coisa boa aí pra nós, velho. Tem coisa boa aí pra Vem nós. Tem nada de vazio, bom. Vazio, velho. Vazio? O meu tá vazio. Que? Deu azar. Tinha coisa. O meu eu peguei... Quer ver? Eu peguei aquela paradinha lá de peças de metal. Ah, e tem outra porta aqui, Balta. Tá aqui, ó. Pô, tá, abre aí. Eu fiquei preso aqui, ó. E aí a gente vai pegando daqui pra gente poder, né? É, isso aí. Caralho. Opa. Nossa senhora, nossa, 1200! Caraca, pior que meu arco e flecha acabou, eu devia ter pego mais. Nossa senhora. Não, Balta, deixa que eu vou com arco e flecha, deixa que eu vou tentar... Nossa vai senhora. Distraindo ele. Aí, me matou. Caraca. Vou trazer ele pra cá e vou voltar aí pra te curar. E ele é rápido, mano, esse aqui, mano. Nossa senhora. Tem que voltar na minha base lá pra pegar mais, fazer mais arco. Será que vai dar? Ih, acho que agora dá. Ele jogou a bomba. Cara, pô, mas demora pra caraca pra curar, sabia? Salinha. Ih, tá na salinha? Aí complicou. Aqui, ó, entra aí. Não, mas aí ele vai vir aqui e vai pegar a gente. Mas todo jeito ele ia pegar a gente lá fora. Ih, será que dá? Já era. Nossa, eu morri de novo. Cara, quase. Já era, morri. Tinha que ser do lado de fora, mano. Ficou ali, ficamos encurralados. Já era. Vamos sair, vamos ficar mais distante possível? É, isso aí. Já era. Ah, que é isso? A gente vai voltar nesse trem aqui, a gente vai passar esse trem, velho. Não deu pra pegar aquele loot dele ali. Qual o loot dele? Tem um lootzinho aqui na base dele. Ah, tá, não deu não. Bora. Aí, vem cá, pai, cuidado, vamos ver se ele vai, se vai funcionar tudo lá. Aí, vem, tordoou. Nossa, ficou pouco tempo, velho. Ué, conseguiu rápido assim, dois? Oi? Conseguiu rápido ali assim, é dois? Não, a outra ali não é a magia, né? É um item. Ah, tá. Eu vou jogar no chão, lá. Tomei. Quase. Ai, deixa eu jogar no galho. Quando ele joga essa parada aí... Deixa eu ver se ele vai passar em cima. Passa em cima, passou. Mete o pé, tuba. Tomei. Caralho, 40, mano. Tira pra cacete, velho. Esse arco aqui é top demais, velho. Para, deixa eu meter o pé aqui rapidinho, que eu preciso pegar a cura. Beleza. Consegue distrair ele aí? Tá, ele tá aqui. Eu não botei a cura aqui. Ih, já vai morrer, filho. Vai morrer. Ah, moleque. Boa. Aí, tá quase. Muito top, né? tomei, porra, ele me enganou, safado, vou morrer. Vai morrer, filho, vai morrer.
Já era, filho. Boa, vamos ver o que, que ele tem aí. Tem duas cruzes, uma laranja e uma prata. Pega, tu tem as duas? Acho que eu tenho a prata, né? Tem a prata? Aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, é aqui que cura mesmo. Eu tinha botado no local errado. Abriu o loot aí? Abri, já vou colocar uns itens nesse primeiro loot aqui, ó. Que depois eu pego esse loot do canto. Esse loot do canto é o meu aí. O meu tá aqui no corpo, o meu tá no corpo.